Vamos direto agora ao bairro do Jacintinho. Era o bairro mais popular de Maceió. Perdeu agora para o Benedito Bentes. Vamos direto? Rotan, da pressão, da vapor. Chama na tela ele, o Tartaruga Ninja, teve lá. Nome Gareto Cemitério acaba de chegar aqui na Central de Flagrantes, a guarnição do Batalhão de Rotan. Guarnição do Batalhão de Rotan, que recebeu uma denúncia anônima através de um 81, que lá no bairro do Jacintinho, aquela área ali na rua São Bento, que é uma área já considerada ali pelo tráfico de drogas, a guarnição de Rotan se deslocou até o local. Por quê? Porque populares, quando entraram em contato com o 81, informaram que tinha um cidadão lá, né, que não podemos chamar ele de cidadão e sim de indivíduo, que estava portando uma pistola e metendo terror na rua São Bento, lá no bairro do Jacintinho. A guarnição de Rotan foi até a residência. Chegando lá, deu aquela batida, tal, o indivíduo saiu sem nada, disse que não tinha arma. A guarnição disse: o senhor autoriza a gente realizar uma busca residencial? Ele assinou o termo autorizando. Diante da situação, a guarnição de Rotan, quando estava fazendo a busca, encontrou essa bolsa, que você vai ver essa sacola, com diversas munições. Diante da situação, a guarnição de Rotan conduziu o indivíduo aqui para a Central de Flagrantes, onde vai ser apresentado ao delegado de plantão e vai ser autuado aí pelo crime aí, e vai ficar à disposição da justiça. Mais uma vez, o Batalhão de Rotan, como sempre, realizando um excelente trabalho aqui na nossa capital. Eu sou Bruno Rafael para o Ronda Lagoas. É com você, Área de Cemitério. Ligue pro doutor Igor Diego, que eu quero falar com ele. Marque um dia, minha amiga. Não, não é amanhã, não. É o mais rápido possível. Acho o delegado. Esse delegado trabalha demais. Tá aí, ó. A polícia achou as munições, mas cadê a arma? Não teve psicologia que resolvesse. E a Rotan, quando vai, viu, nego? Resolve. Tem um diretor que é de uma televisão concorrente, ele disse: eu gosto daqueles seus passinhos. Quando você vai pra frente da câmera, ele volta. Faço oferta não quando vou não, viu, meu querido? Daqui eu não saio daqui, ninguém me tira. E eu prometi para o diretor, pro Amorim: nós vamos ser a maior audiência do horário. E tá chegando, tá estourado no YouTube. Sabe por quê, nego? Porque a galera não tem o pulo do gato, não fala a língua do povo, aqui é diferente. Não precisa estar falando difícil, precisa falar o que o povo quer ouvir, o que o povo entende. Várias munições, pena que a Rotan não conseguiu recuperar a pistola, mas dessa vez o crime ganhou de uma. Mas a Rotan tá na cola. E se você tem informação, onde esse indivíduo guardou? Ele é da Rua da Jardineira, no Jacintinho. Ali eu conheço muito bem. Rua da Jardineira, meu amigo, é pressão. Tem uns malassomos que metem crime ali na área e sai, desce, vai pro Vale do Reginaldo. Daqui a pouco dá aquele desmantelo todo. Vamos agora